Cinderela, Irmãos Grimm. Há muito tempo, aconteceu que a esposa de um rico comerciante adoeceu gravemente e, sentindo seu fim se aproximar, chamou sua única filha e disse: Querida filha, continue piedosa e boa menina, que Deus a protegerá sempre. Lá do céu olharei por você e estarei sempre a seu lado. Mal acabou de dizer isso, fechou os olhos e morreu. A jovem ia todos os dias visitar o túmulo da mãe, sempre chorando muito. Veio o inverno e a neve cobriu o túmulo com o seu alvo manto. Chegou a primavera e o sol derreteu a neve. Foi então que seu pai resolveu se casar outra vez. A nova esposa trouxe suas duas filhas, ambas louras e bonitas, mas só exteriormente. As duas tinham a alma feia e cruel. A partir desse momento, dias difíceis começaram para a pobre enteada. Essa imbecil não vai ficar no quarto conosco, reclamaram as moças. O lugar dela é na cozinha. Se quiser comer pão, que trabalhe. Tiraram-lhe o vestido bonito que ela usava, obrigaram-na a vestir outro, velho e desbotado, e a calçar tamancos. Vejam só como está toda enfeitada a orgulhosa princesinha de antes, disseram a rir, levando-a para a cozinha. A partir de então, ela foi obrigada a trabalhar da manhã à noite nos serviços mais pesados. Era obrigada a se levantar de madrugada para ir buscar água e acender o fogo. Só ela cozinhava e lavava para todos. Como se tudo isso não bastasse, as irmãs caçoavam dela e a humilhavam. Espalhavam lentilhas e feijões nas cinzas do fogo e obrigavam-na a catar um a um. À noite, exausta de tanto trabalhar, a jovem não tinha onde dormir e era obrigada a se deitar nas cinzas do fogão. E como andava sempre suja e cheia de cinza, só a chamavam de Cinderela. Uma vez, o pai resolveu ir a uma feira. Antes de sair, perguntou às enteadas o que desejavam que ele trouxesse. Vestidos bonitos, disse uma. Pérolas e pedras preciosas, disse a outra. E você, Cinderela, o que vai querer? Perguntou o pai. No caminho de volta, pai, quebre o primeiro ramo que bater no seu chapéu e traga para mim. Ele partiu para a feira. Comprou um vestido bonito para uma das enteadas, pérolas de pedra preciosa para a outra e, de volta para casa, quando cavalgava por um bosque, um ramo de aveleira bateu no seu chapéu, que ele quebrou o ramo e levou. Chegando em casa, deu às enteadas o que havia pedido e a Cinderela o ramo de aveleira. Ela agradeceu, levou o ramo para o túmulo da mãe e plantou ali, e chorou tanto que suas lágrimas regaram o ramo. Ele cresceu e se tornou uma veleira linda. 3 vezes todos os dias a menina ia chorar e rezar embaixo dela. Sempre que a via chegar, um passarinho branco voava para a árvore e, ao ouvi-la pedir baixinho alguma coisa, jogava-lhe o que ela havia pedido. Um dia, o rei mandou anunciar uma festa que duraria 3 dias. Todas as jovens bonitas do reino seriam convidadas, pois o filho dele queria escolher entre elas aquela que seria sua esposa. Quando souberam que também deveria comparecer, as duas filhas da madrastra ficaram contentíssimas. Cinderela, gritavam, venha pentear nossos cabelos, escovar nossos sapatos e nos ajudar a vestir, pois vamos a uma festa do castelo do rei. Cinderela obedeceu chorando, porque ela também queria ir ao baile. Perguntou à madrasta se poderia ir ela, e esta respondeu: Você, Cinderela, suja e cheia de pó, está querendo ir à festa? Como? Vai dançar? Se não tem roupa
Nem sapato? Mas Cinderela insistiu tanto que por fim ela disse: Está bem, eu despejei nas cinzas do fogão um tacho cheio de lentilhas, e se você conseguir catá-las todas em 2 horas, poderá ir. A jovem saiu pela porta dos fundos e correu para o quintal e chamou: Mansas pombinhas e rolinhas, passarinho do céu inteiro, venha me ajudar a catar lentilhas. As boas vão para o tacho e as ruins para um papo. Logo entraram pela janela da cozinha 2 pombas brancas, a seguir vieram as rolinhas e, por último, todos os passarinhos do céu chegaram numa revoada e pousaram na cinza. As pombas abaixavam as cabecinhas e, pique, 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 apanhavam os grãos bons e deixavam cair nos tachos, e as outras avezinhas faziam o mesmo. Não levou nenhuma hora, o tacho ficou cheio e as aves todas voavam para fora. Cheia de alegria, a menina pegou o tacho e levou para a madrastra, certa de que agora poderia ir à festa. Porém, a madrasta disse: Não, Cinderela, você não tem roupa e não sabe dançar, só serviria de caçoada para os outros. Como a menina começou a chorar, ela propôs: Se você conseguir catar 2 tachos de lentilha das cinzas em 1 hora, poderá ir conosco. Enquanto isso, pensou consigo mesma: Isso ela não vai conseguir. Assim que a madrastra acabou de espalhar os grãos da cinza, Cinderela correu para o quintal e chamou: Mansas pombinhas e rolinhas, passarinho do céu inteiro, venha me ajudar a catar lentilhas. As boas vão para o tacho e as ruins para os seus papos. Entraram pela janela da cozinha 2 pombas brancas, e seguir vieram as rolinhas, e por último, todos os passarinhos do céu chegaram numa revoada e pousaram na cinza. As pombas abaixavam a cabeça e, pique, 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 apanhavam os grãos bons e deixavam cair no tacho, e os outros pássaros faziam o mesmo. Não passou nem meia hora, e os 2 tachos ficaram cheios, e as aves se foram voando pela janela. Então a menina levou os 2 tachos para a madrasta, certa de que dessa vez poderia ir à festa. Porém, a madrasta disse: Não adianta, Cinderela. Você não vai ao baile, não tem vestido, não sabe dançar e só nos faria passar vergonha. E, dando-lhe as costas, partiu com as suas orgulhosas filhas. Quando ficou sozinha, Cinderela foi ao túmulo da mãe e, embaixo da veleira, disse: Balance e se agite, árvore adorada, cubra-me toda de ouro e prata. Então os pássaros brancos jogou para ela um vestido de ouro e prata e o sapato de seda bordada de prata. Cinderela se vestiu a toda pressa e foi para a festa. Estava tão linda no seu vestido dourado que nem as irmãs nem a madrasta a reconheceram. Pensaram que fosse uma princesa estrangeira. Para ela, Cinderela só poderia estar em casa catando lentilhas a cinza. Logo que a viu, o príncipe veio ao seu encontro e, pegando-lhe a mão, levou-a para dançar. Só dançou com ela, sem largar a sua mão por um instante. Quando alguém a convidava para dançar, ele dizia: Ela é minha dama. Dançaram até altas horas da noite e, por fim, Cinderela quis voltar para casa. Eu acompanho, disse o príncipe. Na verdade, ele queria saber a que família ela pertencia. Mas Cinderela conseguiu escapar dele, correu para casa e se escondeu no pombal. O príncipe esperou o pai dela chegar e contou-lhe que a jovem desconhecida tinha saltado para dentro do pombal. Deve ser Cinderela, pensou o pai. Mandou vir um machado para arrombar a porta do pombal, mas não havia ninguém lá dentro. Quando chegaram em casa, encontraram Cinderela com as suas roupas sujas, dormindo na cinza, à luz mortiça de uma lamparina.
A verdade é que, assim que entrou no pombal, a menina saiu pelo lado de trás e correu para a veleira. Ali, rapidamente, tirou seu belo vestido e deixou sobre o túmulo. E veio o passarinho, apanhou o vestido e o levou. Ela vestiu novamente seu vestidinho velho e sujo e correu para casa e se deitou nas cinzas da cozinha. No dia seguinte, o segundo dia da festa, quando os pais e as irmãs partiram para o castelo, Cinderela foi até a veleira e disse: Balança e se agite, árvore adorada, cubra-me toda de ouro e prata. E o pássaro atirou para ela um vestido ainda mais bonito que o da véspera. Quando ela entrou no salão assim vestida, todos ficaram pasmados com sua beleza. O príncipe que a esperava tomou-lhe a mão e só dançou com ela. Quando alguém convidava a jovem para dançar, ele dizia: Ela é minha dama. Já era noite avançando quando Cinderela quis ir embora. O príncipe seguiu-a para ver em que casa entraria. A jovem conseguiu seu caminho e inesperadamente entrou no quintal atrás da casa. Agiu como um esquilo, subiu pela galharia de uma frondosa pereira carregada de frutos que havia ali. O príncipe não conseguiu descobri-la e, quando viu o pai dela chegar, disse: A moça desconhecida escondeu-se nessa parreira. Deve ser Cinderela, pensou o pai. Mandou buscar um machado e derrubou a pereira, mas não encontraram ninguém na galharia. Como na véspera, Cinderela já estava na cozinha, dormindo na cinza, pois havia escorregado pelo outro lado da pereira. Correndo para a veleira e devolvera o lindo vestido ao passarinho, depois vestiu o feio vestidinho de sempre e correu para casa. No terceiro dia, assim que os pais e as irmãs saíram para a festa, Cinderela foi até o túmulo da mãe e pediu a veleira: Balance-se, agite, árvore adorada, cubra-me de toda de ouro e prata. Os pássaros atirou-lhe o vestido mais suntuoso e brilhante jamais visto, acompanhando de um par de sapatos de puro ouro. Ela estava tão linda que, quando chegou ao castelo, todos emudeceram-se de assombro. O príncipe só dançou com ela e, como todas as outras vezes, dizia a todos que vinham tirá-la para dançar: Ela é minha dama. Já era noite alta quando Cinderela quis voltar para casa. O príncipe tentou segui-la, mas ela escapuliu tão depressa que ele não pôde alcançá-la. Dessa vez, porém, o príncipe usara uma estratagema. Untou um pinche e um degrau da escada, e quando a moça passou, o sapato do pé esquerdo ficou grudado e ela deixou ali e continuou correndo. O príncipe pegou o sapatinho, era pequenininho, gracioso e de todo de ouro. No outro dia de manhã, ele procurou o pai e disse: Só me casarei como dona do pé que couber nesse sapato. As irmãs de Cinderela ficaram felizes e esperançosas quando souberam disso, pois tinham pés delicados e bonitos. Quando o príncipe chegou à casa dela, a mais velha foi para o quarto acompanhada da mãe e experimentou o sapato. Mas, por mais que se esforçasse, não conseguiria meter dentro dele o dedo grande do pé. Então a mãe lhe deu uma faca, dizendo: Corte o dedo. Corte fora o dedo, quando você for rainha, vai andar muito pouco a pé. Assim fez a moça, o pé entrou no sapato disfarçando a dor. Ela foi ao encontro do príncipe, ele recebeu-a como sua noiva e levou-a na garupa do seu cavalo. Quando passaram pelo túmulo da mãe de Cinderela, que ficava bem no caminho, duas pombas pousaram na veleira e cantaram: Olhe para trás! Olhe para trás, há sangue no sapato, que é um pequeno demais. Não é a noiva certa que vai sentada atrás.
O príncipe virou-lhe e olhou o pé da moça e logo viu sangue escorrendo do sapato. Fez o cavalo voltar, levou-a para a casa dela. Chegando lá, ordenou a outra filha da madrasta que calçasse o sapato. Ela foi para o quarto e calçou. Os dedos do pé entraram facilmente, mas o calcanhar era tão grande demais e ficou de fora. Então a mãe deu-lhe uma faca, dizendo: corte fora um pedaço do calcanhar. Quando você for rainha, vai andar muito pouco a pé. Assim fez a moça. O pé entrou no sapato e, disfarçando a dor, ela foi ao encontro do príncipe. Ele aceitou-a como sua noiva e levou-a na garupa do seu cavalo. Quando passavam pela veleira, duas pombinhas pousaram dos ramos e cantaram: olhe para trás, há sangue no sapato, que é pequeno demais. Não é a noiva certa que vai sentada atrás. O príncipe olhou o pé da moça e viu o sangue correndo e a meia branca vermelha de sangue. Então virou seu cavalo e levou a falsa noiva de volta para casa e disse ao pai: essa também não é a verdadeira noiva. Vocês não têm outra filha? Não, respondeu o pai, a não ser a pequena Cinderela, filha de minha falecida esposa, mas é impossível que seja ela a noiva que procura. O príncipe ordenou que fosse buscá-la. Oh, não, ela está sempre muito suja. Seria uma afronta trazê-la à vossa presença, protestou a madrasta. Porém, o príncipe insistiu, exigindo que ela fosse chamada. Depois de lavar o rosto e as mãos, ela veio, curvou-se diante do príncipe e pegou o sapato de ouro que lhe estendeu. Sentou-se no banquinho, tirou do pé o pesado tamanco e calçou o sapato, que lhe serviu como uma luva. Quando ela se levantou, o príncipe viu seu rosto e reconheceu logo a linda jovem com quem havia dançado. É esta a noiva verdadeira, exclamou feliz. A madrasta e as filhas levaram um susto e ficaram brancas de raiva. O príncipe ergueu a Cinderela, colocou-a na guarupa do seu cavalo e partiram. Quando passavam pela veleira, duas pombinhas brancas cantaram: olhe para trás, não há sangue no sapato que serviu bem demais. Essa é a noiva certa, pode ir em paz. E quando acabaram de cantar, elas voaram e foram pousar, uma no ombro direito da Cinderela e outra no esquerdo. Ali ficaram. Quando o casamento de Cinderela com o príncipe se realizou, as falsas irmãs foram à festa. A mais velha ficou à direita do altar e a mais nova à esquerda. Subitamente, sem que ninguém pudesse impedir, a pomba pousada no ombro direito da noiva voou para cima da irmã mais velha e furou-lhe os olhos, e a pomba do ombro esquerdo fez o mesmo com a mais nova. Ambas ficaram cegas para o resto da vida. E